Oi, gente, o meu nome é Luísa e hoje eu estou aqui com a Marcela na casa dela. Vem aqui. Oi, gente. Se inscreva no canal da Marcela. Acabei do vídeo, vou postar agora. E aí eu Se vou ser inscreva todo no... mundo Thiago. Eu vou ser todo mundo sem Thiago. Sem querer, eu sou Thiago. Gente, o tio dela é um artista, faz qualquer coisa. Então, pra ela brincar, sabe o que ele fez, gente? Ele fez um fogão de uma mini geladeira. Olha o fogão. Gente, tem aqui, ó, um negocinho aqui dentro, como vocês estão vendo. Vou mostrar depois disso. E aqui tem o fogão. Fogão não, gente. Ele tinha uma geladeirinha. Ó, e olha o que ele fez também, gente. Não segura pelo cabo, já tá estragando. E olha, gente, também. Desculpa, gente, é que minha amiga disse pra eu não segurar pelo cabinho. E olha, gente, também aqui tem. Vamos ver se tem mais coisa. Não tem, ó. Mas olha como é que é legal. Cara, tô apaixonada. Gente, olha o que tem I também. love you. E a Marcela pegou essa colazinha pra fingir assim, ó. Já adoçando café. Pegar comida. Isso. E agora vamos guardar as coisinhas. Não vou postar o vídeo hoje não. E beijos e tchau, tchau. Não vou postar. Se vocês tiverem à toa, peguem alguma coisa que vocês têm em casa que não use e crie a sua imaginação. Não jogue caixas fora. CDs que vocês não gostem mais, não jogue fora. Tampinhas, não jogue fora. Essas coisinhas aqui, não joguem fora. Isso é muito legal. Dá pra você fazer um fogão. Qualquer coisa. É só você ter Isso. sua imaginação. Você pode até fazer uma casinha de Barbie, de Polly. Você pode fazer até um mini carrinho. Um dia meu pai pegou e fez um mini carrinho. Quer dizer, eu fiz um mini carrinho pra mim e botei meus ursinhos dentro. Meu tio sabe fazer também um monte de coisa. Um patinho, um monte de coisa. Bicicletinha também. Gente, a gente vai mostrar o que ele fez também. Eu tenho uma bicicleta também. Gente, é isso que ele fez também. O tio dela também fez essa garrafa. Ele fez uma bicicleta pra ficar lá fora. Esse foi o vídeo. Tchau, gente.